Alô rapaziada, tudo certinho? Tudo? Então, vamos começar mais um vídeo aqui no canal, beleza? O canal tá meio sumido, mano. Tá da escola, sabe? A escola tá meio complicada, mano. Vamos lá, né? Voltemos lá, mais com um bike check, porque eu troquei de bike. Eu já troquei umas 15 vezes. Como proteger do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na... Agora vamos nesse aqui, né? Então, antes de começar já, explode, mas explode com vontade o dedo no like. E se inscreva no canal para dar aquela forcinha. Vamos começar o vídeo aí. Minha bike, para começar, é uma Salt Bike. Ela é freio a disco, quanto na dianteira quanto na traseira, só que mecânico. Só que como tudo de pobre é meio foda, o da frente pega mais ou menos e o de trás não pega. Ela é 21 marchas, 3 atrás, 7 atrás, 3 na frente. Me confundi, dicção é bem foda. Ela tem cavalete central. O que mais? Ela tem esses cubos dourados, que eu não sei o nome. Vamos ver se nós achamos. Não achamos. Tem esses cubos dourados. Tá com a mesinha invertida. Uma diferença que aqui só tem 2 parafusos. É só aros Freeride. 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 Suspensão Salt Bike. Luvas. Eu não sei. Fala aqui. West. Vai saber. Ela tem esses câmbios aqui. Yamada. Mas como, né? Aqui funciona. Aqui não funciona. Freio inexistente. Aqui não funciona as marchas, mas aqui funciona. Entende? Qual que é a lógica? Como, vamos dizer assim, né? Toda bike de malandro tem que ter um desvio, né? Suave na nave. Banco Salt. Duro que o cara é, né? É assim. Ela... O que mais eu posso dizer? Quanto na trás, quanto na frente. Raios reforçados. Beleza. Raios reforçados. Ela... Muito boa bike. Topzera. Eu peguei ela faz uns 3, 4 meses já. Muito boa. E eu deixei um tempo ela parada porque... Sabe quando tu não gosta mais da bike? Eu desisti dela. Daí eu agora tô voltando. Então... Bike muito boa. Então, ali tá solto. Mas eu apertei hoje de manhã, então tá filé. Bike muito boa, né? Tudo Zé, cor preta, com os detalhes. Vai saber, é branco e cinza, né? E é isso, rapaziada. A bike é essa aí. Se você gostou, vai ter o outro agora, do meu amigo, Gabriel. A dele é um pouquinho mais rica. Um pouquinho assim, que me humilha bastante. Então ela é rica pra caralho. Então, vocês aí estão preparados pra ver outra? Então, tamo junto. É nóis e até a próxima. Fica com o outro bike check aí.